Boa tarde a todos, você que nos acompanha pela TV Câmara, internautas, vereadores, presidente. Esse é o momento aqui do Horário da Liderança e eu represento aqui o vereador Arildo Batista, o vereador Antonelli Marmo e a vereadora Rose Gaspar e o vereador José Francisco pelo Partido dos Trabalhadores. Esse é o momento da liderança, é o momento que nós temos aí para falar um pouquinho da história do nosso partido. E, aproveitando esse ensejo, esse momento, eu gostaria de convidar você para que venha, junte-se a nós e conheça um pouquinho da história desse partido, o Partido dos Trabalhadores, que completou, no último dia 10 de fevereiro, 36 anos de existência, um partido que fez a história. Como já foi dito aqui por outros vereadores, nós também, como político e como pessoas íntegra e honesta, nós somos contra qualquer tipo de corrupção, qualquer tipo de ação que leve a onerar o nosso país, a onerar o nosso município. Então, nós somos contra totalmente esse tipo de ação que hoje é realizado por vários políticos do nosso país, não só do PT, mas de vários outros partidos. E nós somos totalmente favorável que seja investigado e seja punido quem quer que seja a pessoa que se envolve. E uma outra coisa que nós sempre falamos também aqui, é muito importante a gente dizer, é que nós temos que desvincular a entidade, porque quem come os delitos, quem come os atos infracionais, são homens e mulheres. São eles que fazem parte de vários partidos. E é através de homens e mulheres que acontece isso. Então, muitas vezes as pessoas vinculam, mas a sua família, o seu irmão está ruim. Se o seu irmão está ruim, é só ele. Nós não podemos crucificar toda a família porque tem uma pessoa ruim. Então, mais uma vez, eu estou aqui para defender. Defendo, sim, o PT, mas defendo aquele PT que é honesto, aquelas pessoas que vêm para fazer diferença, a diferença para dias melhores para o nosso povo. E mais uma vez eu convido você, vem, felicite a nós, e conheça um pouquinho da história do nosso partido, você jovem, você mulher, você cidadão, você pai de família, pai de vem, conheça um pouquinho da história para que você junte-se a nós e venha fazer parte da nossa história. Eu pediria que fosse colocado o vídeo, por gentileza. Política sempre foi um espaço de homens. O PT fez da política o espaço das mulheres. O PT foi o primeiro partido a garantir 30% do cargo de direção para as mulheres. Hoje, 50% de todos os cargos de direção no partido são ocupados por mulheres. No Bolsa Família, no Minha Casa Minha Vida, a mulher não é só beneficiária. Somos protagonistas. Não por acaso, o PT foi o partido que levou à presidência o nome e a determinação de uma mulher. Aí, aproveitando também o momento que ontem foi o Dia das Mulheres, Dia Internacional, nós poderíamos deixar de colocar esse vídeo tão importante, mostrando aí a revolução das mulheres na sociedade, mostrando aí a participação das mulheres na sociedade, em todos os sentidos, e principalmente na política. E foi o nosso partido, através do PT, que com as lutas sociais, com as ações sociais, conseguimos aí colocar uma mulher no poder, que é a nossa presidenta Dilma. Então, as mulheres são muito importantes para a sociedade também, dentro da política. E como foi dito no vídeo, o PT, se eu não estiver enganado, não vou afirmar aqui, mas é um dos únicos partidos que cumpre as regras dentro, as regras eleitorais do que pede, que é 30% de mulheres para compor a chapa, a candidatos, a vereadores. Então, deve ter outros partidos também, mas o PT, ele cumpre rigidamente essa ação, que é uma ação de 30% de mulheres para compor a chapa. E, mais uma vez, quero convidar você, venha, faz parte do nosso partido e conheça um pouquinho da nossa história.